Ah, eu vou filmar aqui, depois eu mando com o WhatsApp. Pode puxar aí. Fala. Vamos ver como é que filma. Como é que filma? Ele não se quebrou? Não. Rapaz, eu tô despreparado mesmo, eu não tô aguentando mais. Até matou, viu? Ah, o senhor veio buscar o Pacó? É, eu vim tirar umas fotos aí. E...